muito bem. Sonora com Richardson, zagueiro do ABC. Richardson, pré-temporada começou aí na semana passada, na dia 7. ABC tendo aí pouco menos de um mês para se preparar para 2024. Como é que tem sido esses primeiros dias de trabalho, focado mais na parte física? E o tempo é ideal para vocês começarem bem o ano? Boa tarde, Rodrigo. Então, a gente sabe que o tempo não é o ideal, né? O que é preciso para uma pré-temporada. Né? Acho que a gente vai ter, acho, uns 25, 26 dias, mais ou menos, até a estreia de treinamento. Então, é correr contra o tempo, né? Se dedicar o máximo possível no dia a dia, nos treinos, para que quando chegar o dia 7, a gente possa estar pronto e preparado para essa mais uma batalha, né? Essa pré-copa do Nordeste. Richard, você teve uma bela temporada em 2022, no ABC, 2023 não foi legal, você saiu, entendeu? Agora volta ainda mais querendo ajudar o ABC. Essa sua volta ao ABC, como é que você sentiu o pessoal? Como é que você sentiu o tratamento na sua volta? Acho que eu venho de três boas temporadas aqui vestindo a camisa do ABC. A gente sabe que nós jogadores, né, temos esses interclasses aí de lá em cima, pode estar caindo também de produtividade, mas eu acredito que foi mais um pouco cabeça, né? Acho que a gente fez um bom primeiro semestre e nessa virada da Série B não começamos bem, né? Não é à toa que quando eu saí muito criticado, né? E todos esperavam a evolução da equipe e isso não aconteceu, então ficou nítido que o erro não era nós jogadores que tinham permanecido, né, da temporada passada. Então, mas é coisas que já passou, não temos que olhar para trás, temos que olhar para frente, se dedicar cada vez mais para que a gente possa estar evoluindo cada vez mais e, consequentemente, estar ajudando a camisa do ABC. E para mim é de grande orgulho, né, estar vestindo essa camisa. Então, esse retorno aí eu espero estar voltando a fazer grandes jogos e estar ajudando a equipe. Para você, Richardson, essa saída, né, ainda que rápida, para o Náutico, foi importante naquele momento ali para você até viver uma nova realidade, né, e agora voltar para o ABC com a cabeça mais centrada? Com certeza, Rodrigo. Eu acho que ao decorrer dos jogos, né, os resultados não estavam vindo. Ouvindo, né, erros individuais. A cabeça já não estava tão boa, né, pelas críticas. E também algumas coisas que aconteceram internamente, que não vale a pena estar falando. Mas eu acredito que essa minha saída foi, sim, muito boa para mim, né? Fez eu também respirar novos ares e agora voltando para o ABC, espero cada vez mais estar me dedicando, né, treinando cada vez mais forte para que eu possa estar voltando a fazer grandes jogos. Richard, a experiência no Náutico foi boa ou ruim? Para mim foi muito boa, né? Pessoalmente eu acho que foi muito boa. O grupo não tanto, porque era esperada a classificação, ela não veio, mas para mim, pessoalmente, foi algo muito bom. E o contato com o professor novo, né, o Lacerda, a primeira vez que você trabalha com ele, como é que o professor tem procurado lidar com vocês nesses primeiros dias de treinamento, né? Já passou uma boa impressão, pode dizer assim? Com certeza, eu acho que eu sou amigo pessoal do Juan, né, o Juan já trabalhou com ele algumas temporadas, então o Juan já me passou da forma que ele gosta de trabalhar, né? Não tive uma conversa ainda, assim, digamos, pessoalmente com ele, né, mas é uma pessoa que já se mostrou ter um bom trabalho dentro de campo, né? Fora de campo também é um cara que conversa, né? Já vi ele conversando bastante com alguns jogadores. Acredito que vamos ter essa conversa também. Então é a gente procurar o máximo se adaptar à forma de trabalho dele para que quando chegue a estreia no dia 7 venha estar todo mundo bem. Nessa pré-temporada aí com os novos companheiros, o que você achou? Bons companheiros, estão chegando mais gente, isso tudo vai ajudar o grupo muito agora, nesse início que o ABC já começa em janeiro, já na pré-copa do Nordeste. É verdade, os meninos são, pelo que eu já vi, são pessoas muito boas, né? Então a gente procura tá se entrosando ali fora de campo, né, o mais rápido possível, para que chegue dentro de campo as coisas venham a se facilitar um pouco mais. Mas isso com o dia a dia, né, a gente vai se entrosando. Eu tenho certeza que vai estar encaixado na estreia. E se Deus quiser, a gente vamos conseguir o objetivo principal, que agora no começo é a pré-copa do Nordeste. Só para concluir, Richardson, o fato de ter uma partida já eliminatória, né, o primeiro jogo já é um confronto eliminatório pela pré-copa do Nordeste, isso aumenta um pouco mais a pressão, a responsabilidade dos atletas? Com certeza, né? Acho que é mais uma batalha, né, que tem pela frente. Então, todos já estão cientes disso, o professor já passou isso, que
Temos que passar, temos que classificar. Então, acredito que cada um está dando o seu melhor nessa pré-temporada para que chegue bem afiado nesse jogo.